Vamos ver se é desta que eu consigo apanhar o avião para Lisboa. Estava a ver que não, malta. Olá, sejam muito bem-vindos para mais um vlog, mas estou com este ar miserável, com este cabelo horrendo, mas pelo menos já estou em Lisboa. Não sei se perceberam, mas o meu voo das 7 da manhã foi cancelado e eu perdi a minha aula, perdi uma apresentação que tinha e perdi aula, que é uma tristeza para mim porque eu estou a adorar estas aulas. Eu sei que parece ridículo, mas eu fico FOMO porque eu adoro as aulas. Então ter faltado a uma aula assim inesperadamente ainda por cima porque um voo foi cancelado, não sei bem por que razão. A Ryanair diz que foi por causa do tempo. Eu acho que é mentira, porque estavam a sair mil e um voos ao mesmo tempo do mesmo aeroporto. Então, não sei bem porquê, porque é que a Ryanair, naquele momento e naquele voo, é que ia cancelar, porque os a seguir estavam todos bem. Circulou outra informação de ser a avaria do avião, mas também circulou outra de o avião ter muito pouca gente, então eles terem cancelado. Não sei qual é a verdade, não sei qual é a mentira, mas, enfim, o que interessa é que já estou aqui em Lisboa. Já é muito tarde, são o quê? 9 e tal da noite, 10? 9:30. 9:30 da noite! Temos aqui uma Suzy, quer dizer lá, Suzy? Olá! À minha espera, aqui, cheguei aqui ao apartamento, estava tudo limpinho, tudo incrível, por isso o meu anjo da guarda, aqui está ele, linda. Anjo da guarda e fada do lar. Fada do lar, anjo da guarda e fada do lar, é verdade. Temos uma sala muito cozy, com friends a dar, árvore de Natal linda, tinha saudades também. E agora eu vou jantar, porque tenho fome. Como isto agora é o que está a dar, está uma tempestade terrível aqui em Lisboa, mas por acaso o voo foi muito tranquilo, a não ser a aterragem que foi assim, um bocadinho tensa. A senhora ao meu lado estava com a mão na boca, coitada. Porque é verdade, as pessoas ficam nervosas. Já no outro voo para São Miguel, este sim é que foi mesmo horrível, vocês sabem, foi muito intenso aquele voo todo. Hoje, por acaso, foi até tranquilo, fiquei surpreendida, porque estava mesmo muito mau tempo aqui em Lisboa. Aliás, está alerta laranja para esta noite e para amanhã de manhã, se não me engano, dizia-me agora a Suzy. Então, isto estamos num dezembro de tempestade, em Londres está a nevar. Eu cheia de inveja porque, de facto, queria muito estar em Londres a ver a neve, mas é muito estranho estar a nevar em Londres em dezembro, a meio de dezembro. Não é nada comum, pelo menos daquilo que eu sei, acho que não é muito comum. E o que é que eu estou a fazer agora? Estou a abrir uma caixa de gelados, que não tem gelado, mas sim tem comida que a minha mãe mandou, por isso estou feliz. Tenho aqui assado misto, o resto de assado misto. Quem é que não adora isto? Eu com certeza que adoro. Bem, isto assim não parece ser um bom aspecto, mas é delicioso. Isto são restos do aniversário da minha mãe e, como eu adoro isto, é uma das minhas comidas favoritas. Trouxe aqui uma marmitinha para duas refeições, que assim também já me ajuda para hoje e amanhã. By the way, tenho-vos mostrar que a Ryanair deu 2 vouchers de 4 euros, ou seja, 8 euros, para comermos no aeroporto, visto que o voo atrasou mesmo. Não atrasou, foi cancelado e temos de apanhar outro muito mais tarde. E os 8 euros eram para isto. Uma Pepsi e abacaxi. Está a Suzy ali a rir-se de mim, mas é verdade, os 8 euros deram esta linda refeição, que eu não comi porque não tinha fome, mas pronto, tenho sobremesa e tenho bebida para o jantar. Lavada, cabelo lavado, já dei aqui um jeitinho ao quarto, como puderam ver, porque tinha muita roupa que tinha ficado a secar e pronto, estava tudo assim um bocadinho desorganizado, mas já está arrumadinho, ainda bem, sabe sempre muito bem. E o que é que eu vou fazer agora? Eu vou botar um ar de natalício a este quarto, porque a realidade é que já estamos no dia 12, hoje é dia 12, dia 12 de dezembro. E o meu quarto ainda não está nada natalício. Eu sei que o resto da casa está e também é ótimo, mas falta o meu quarto, o meu cantinho, é importante. Já tenho ali a capa do edredom natalícia, que comprei na Primark há 3 anos. Foi no meu primeiro ano de faculdade, está ali. E o que é que eu vou fazer também? Vou fazer a árvore de Natal, montar uma árvore de Natal que
estava aqui na casa. É uma surpresa, eu não sei como é que ela é. Eu não sei se ela é bonita, se ela é feia, se é pequena, se é grande. Eu não faço ideia. É mesmo uma surpresa. Eu provavelmente não vou colocar bolas nela, vai ser mesmo só a árvore com as luzinhas amarelas. Vamos ver como é que vai ficar. Eu gosto muito deste estar assim mais simples também, gosto muito de ver. Tenho uma pasta do Pinterest com imensas árvores assim, mais minimalistas. Gosto mesmo muito, apesar de achar que é sempre necessário ter a árvore com muitos ornamentos, que é como eu tenho na sala, mas aqui para o quarto vou então fazer uma árvore mais simples, em princípio, porque tenho ali também outras bolinhas mais pequeninas. Mas vamos ver, vamos descobrir. Agora, primeiro, vamos então fazer esta cama com a capa de edredom, que vai fazer logo muita diferença. Relativamente a outras decorações, eu tenho umas pequeninas coisas, não tenho muita coisa por enquanto a pôr no quarto, mas vou colocar o que tenho e depois preciso de comprar umas luzes para pôr aqui à volta da cama. Estou a pensar em colocar luzes coloridas, queria mesmo muito, não sei se vou fazer este ano ou não, mas queria muito. E outros pormenorzinhos que se encontrar na Zara Home ou na H&M Home, que também tem coisas lindas, lindas de morrer, quero ver se vou lá amanhã ou brevemente, comprar umas coisinhas para pôr aqui no resto do quarto. Não tenho imenso espaço para decorá-lo, mas o que tenho, quero que fique lindo. Bem, este cartão de memória não está a ser meu amigo, eu não sei porque ele não está a gravar bem as coisas. Ou seja, perdi toda a parte em que eu estava a colocar o edredom na cama e também perdi a parte em que estava a dizer que estava a utilizar uns pijamas frescos, levados, maravilhosos, super pirosos, e ainda chamei a atenção para as minhas meias, ainda mais pirosas, que eu mostro todos os anos porque eu acho incríveis. Mas enfim, já tenho aqui o edredom. E voilà, temos cama pronta. Isto está logo um grandar aqui natalício ao quarto. Eu acho que ficou fofinho, estou um bocadinho amassado porque estive aqui sentada. Mas eu acho que ficou fofo. Também aproveitei e coloquei ali a almofada verde, que também tem, acho que tem tudo a ver. E tem uma manta vermelha, que sou capaz de colocar também ali. Provavelmente ela está aqui, uma básica. Sou capaz de colocar então aqui, já trato disso. Vamos passar para a árvore de Natal. Eu não sei bem onde é que vou pôr esta planta. Bem, tu sais daqui. Eu não sei mesmo onde é que vou colocá-la. Suas ideias de onde pôr esta planta. Esta planta. Ah. Depois. Depois. Calma, que a nossa casa de banho, para além de ter uma rena na porta, tem uma planta no canto. É assim, ficou bem. Ainda por cima aqui com a escada de bambu, como a Suzy diz, fica com um ar rústico. Está ali, não incomoda. Está bonito. Será que consigo tirar esta árvore daqui? Acho que não. Adoro mesmo ver a árvore de Natal aqui, fica mesmo bonita. Ah, pensa, mas ainda não tinha lá de cima, tá? Não, não, está ali, é tão linda. Yay! Ela consegue! Barely. Mas conseguiste. Pá, esta árvore é mesmo pequenina, estou a sentir. Aqui temos a árvore. A Suzy, coitada, ficou alérgica por causa do pó todo que veio com ela, com a árvore. Mas aqui temos, ela é assim pequenita, mas parece fofinha, vamos ver. Ok, como é que eu tiro isto daqui? Ah, calma, isto não é um ramo, isto é a árvore toda? Não, foi errada, não. Isto é que é o resto da árvore. Uhul! Que tempo! Era mesmo como eu estava à espera. É fofinha, não é? É mesmo como eu estava à espera, assim, tipo, fofinha. Anos depois, eu e a Suzy conseguimos colocar as luzes na árvore. É assim, aquelas luzes estavam todas num nó. Mentira, em mil e um nós.
foi uma complicação. Eu sinto que o nosso espírito natalício diminuiu um bocadinho enquanto estávamos a tentar colocá-las na árvore, porque estava mesmo muito complicado. Ainda por cima, nenhuma de nós é daquelas que gosta de estar a tirar os nós dos colares e das coisas. Então, estávamos as duas a sofrer. Do nada, só largávamos e suspirávamos. Mas conseguimos, mais ou menos, porque lá está, chegou ao fim e só tirámos para a árvore o que tínhamos. E pronto, tentámos funcionar com o que conseguimos. E até acho que ficou muito fofinha. Eu gosto muito, vou-vos mostrar. Então, é esta a visão do quarto quando vigiamos aqui para dentro. E logo assim já temos uma explosão natalícia. Temos a cama, que tem tudo e mais alguma coisa. Aquela manta vermelha também dá um toque muito giro. E depois temos esta árvore. Ficou muito fofinha. Eu gosto muito de vê-la assim, sem os ornamentos. Mas tenho de admitir que estive a isto de colocá-los. Porque lá está, eu no Natal eu sou um bocadinho extra. Mas a verdade é que eu gosto mesmo muito dela assim. Então vai ficar assim. Mas ficou muito fofinha com as luzes amarelinhas. Eu tinha medo que as luzes fossem muito fracas, mas a verdade é que elas aquecem, acho eu, e ficam depois mais fortes. Pronto, aqui temos a árvore, depois temos o calendário de advento, que já vamos abrir, o calendário de chocolate. Temos aqui a cadeira com manta vermelha por cima e ainda esta verde. E depois, quando viramos assim, é esta a visão que temos. Oh, está tão fofinho. Era mesmo a árvore assim que eu queria. Estou mesmo feliz com isto. E depois, coloquei aqui uns apontamentos também neste móvel. Coloquei este quebra-nozes lindo. É mesmo lindo. Comprei na Viva. Não sei se se lembram, mas eu mostrei. Ele é tão fofinho. Gosto tanto dele. Eu adoro quebra-nozes. Gosto mesmo muito. Depois, embaixo, coloquei este Pai Natal. Isto não é um Pai Natal, acho que é um gnomo. É um gnomo. Um gnomo que a Vera me trouxe de Bruges. Eu acho que ele ficou muito fofinho aqui por cima da madeira. Troquei com uma vela. E depois vou buscar à sala esta vela que estava lá. Mas eu acho que ela fica também muito bem aqui. E pronto. São estes os apontamentos que eu tenho aqui de Natal no quarto. Até acho que me controlei bastante. Eu colocaria mais coisas, mas por enquanto temos isso. Ah, e tenho de vos mostrar como fica com as luzes LED na parede. Vou-vos mostrar. Portanto, aqui está a minha nave. Isto é do Amazon. Basta pesquisar luzes LED e lá aparece. E eu tinha gostado mais de ver o vermelho. A Suzy também gostou mais. Bom, vamos ver como é que vai ficar com as luzes apagadas. Uau! Olhem para isto! Adoro. Pessoalmente, adoro. Olha só. O ambiente. Ai, desligou. Desligou porque está sem bateria. Mas, como podem ver, era mesmo isso que eu queria, porque queria-vos mostrar também como fica assim. Está um bocadinho desfocado. Mas como fica só com as luzes da árvore de Natal. Fica super bonito, olhem só. Bem, é difícil focar porque está muito escuro. Mas, olhem para isto. Estou apaixonada. Suzy, vais-me perder e eu vou estar sempre no quarto. Não. Vou estar sempre no meu quarto. Já não vou estar tanto na sala. É compreensível. A sala está linda também, aliás. Deixa-me até apagar as luzes. Para vocês verem como a sala também fica super, hiper, mega cozy. Ah, uau. Ai, que linda. Olhem só, temos aqui a sala. Depois fazemos assim. E temos o meu quarto. O meu quarto. E a sala. E depois temos ali uma Suzy que está a ler no seu quarto. Estavas já à minha espera, não estavas? Estava com dor nas costas. Eu estranhei, parecia que estavas em posição. Olha só para isto. Bem, o que não falta nesta casa são luzes. Isto não está a ficar bem porque lá está muito escuro. O cenário que nós merecemos, super natalício. Temos aqui o calendário de chocolate, com vários dias por ser abertos, visto que eu fui passar o fim de semana a São Miguel. E então temos quais os dias? Temos o dia 10. O dia 10 está aqui. Vamos abrir o que é que tem no dia 10. Ah, yay! Eu adorei este! Até agora é o meu favorito. E sim, outro ursinho. Vou comer de muito bom grado. E agora, a seguir, temos o dia 11. Onde estás tu? Está aqui. Ah, temos outro novo. Nunca saiu este. É um coração dourado. E agora, dia 12. E último, não é? Dia 12.
Onde estás tu? Está aqui. Este aqui deve ser igual aos outros. Não é? Malta! Eles deixaram o melhor para o fim. Dois. Ai, ai, ai. Uma. Calma. Olhem só, duas bolinhas de chocolate. Adoro. Bem, a qualidade deve estar terrível, cheia de grão. Mas só queria mostrar que já experimentei este Kit Kat também de avelã. Isto mata a Ritinha. Quem conhece a piada de frutos secos matam a Ritinha porque ela é alérgica a frutos secos, vai perceber. Sempre que eu como algo que mata a Ritinha e que eu consiga ver de caras que tem frutos secos, eu penso nela porque é impossível. Mas como estava a dizer, já experimentei e gosto mais deste do que o de bolacha. É muito bom este. Gosto muito do sabor à avelã. Fica muito bom. Eu estava aqui agora a ver um vlogmas da Zoe, mas é tão estranho porque sempre que eu venho ver os vlogmas dela, eu já estou mesmo no finalzinho do meu dia e eu posso ir dormir, então eu fico tão cansada que eu nunca consigo terminar. Tenho que terminar sempre no dia seguinte, é terrível. Eu já estou atrasada, olha, este aqui é o 7, hoje é dia 12, vejam só. Ai, saudades de ter os vlogmas dela todos em dia e não ter estas olheiras horríveis. Enfim, malta, vou dormir. Na verdade, vou terminar de ver este vlog, ou pelo menos ver mais uns minutinhos e vou dormir. Por isso, ficamos por aqui. Hoje foi um grande dia, com muitas idas ao aeroporto e filas e aviões e turbulência e muita coisa. Espero que tenham gostado, na mesma. Eu gostei muito desta parte final em que eu estava a decorar o meu quarto. Sabe sempre muito bem fazer este tipo de coisas. E vemo-nos amanhã. Tchau, tchau, beijinhos.